Uau! Jotunheim! Conseguimos! É lindo, né? Bom, eu me lembro que... Cara, cuidado! Saudade. Vá, garoto! Atravesse a ponte! Não! Eu sou um deus! Eu consigo! Larga ele! Sério? Baldur, deixa eles. Me leva no lugar. Eu posso qualquer coisa. Sempre achei que precisasse de você. Mas é só músculo. É um menino que tem o cérebro. Você quebrou o portão! Era o único caminho pra Jotunheim! Seu filho da puta imbecil! Sai daqui, garoto. É! Vai lá, pivete! Foge mesmo! Deixa o papai fazer todo o trabalho pra você! Me solta! Calma, garoto! Você ainda não está pronto! Eu tô sim! E eu achava minha família ferrada. O seu pai estava certo. Você não tá nada bom. Pode fazer o favor de segurar isso aqui? Obrigado. Atreus! Você não sabe quando desistir? Fique longe do meu filho! Ah!
desativou a ponte. Ei, eu fiz uma pergunta. Definido. E quando a ponte abrir, o peso de Asgard vai esmagar você por inteiro. Acabou. Será? Que seja. Baldur! Não! Me escute! Eu quero ajudar! Solta agora ou eu mato ele, você sabe disso! Que você fez? Garoto! Não se mexa! Você vai...